O deputado federal Jaime Martins e o diretor do hospital Euler Baumgart se reuniram com o secretário nacional de atenção à saúde, Dr. Elvésio Miranda Magalhães, para discutir soluções para a crise financeira da unidade de saúde. No encontro, ficou definido que será feita a contratualização no SUS, que poderá garantir cerca de R$ 1 milhão mensal ao hospital. Além disso, outras ações deverão garantir recursos. Tivemos aqui uma reunião também com a Universidade Federal de São João del Rei, que também vai aportar, vai trazer uma bolsa para os preceptores, né? Vai ter um aporte adicional de recursos também por parte da universidade, na medida em que o Hospital São João de Deus receba os alunos da universidade para a residência. São João de Deus é viável a longo prazo. O que nós precisamos é resolver essa crise aguda que está ocorrendo, sobretudo em função dessa possibilidade de intervenção.